As we're sitting here in silence, all I'm hearing is the rain. Don't mean to be so quiet, but there's nothing left to say. It's been going for a long time, but it's hard to cut the ties when there's no turning back, no. And we're saying goodbye, trying to make it work. Oi, meus amores, tudo bem? Voltei com um vídeo muito especial, vocês viram aí, né? Hoje finalmente é o dia que a gente vai saber se aqui dentro tem um príncipe ou uma princesa. Então vou revelar pra vocês hoje, inclusive pra mim, gente, eu não tenho nem noção. Fiquei a semana no comichão pra abrir o exame, mas eu falei, não, eu vou ser fiel a mim mesma e não vou ver. Tá tudo pronto, a gente resolveu fazer um almoço simples, só com a família, só pra realmente registrar esse momento maravilhoso, esse momento inesquecível. E vocês, como minhas amigas, não poderiam ficar de fora. Então vou mostrar pra vocês um pouquinho da decoração, um pouquinho de como ficou. E depois, finalmente, aí revelar se temos um príncipe ou uma princesa vindo aí pra esse mundo abençoar, pra vir assim trazer unção pra esse mundo, porque é isso que a gente gera filhos, né? Pra que a gente possa trazer filhos maravilhosos pro mundo, que venha trazer benefícios e assim um dia ser especial aí pra alguém, né? Então, vamos que vamos, deixa eu mostrar pra vocês como que tá a decoração. Bom, gente, essa é a decoração da mesa. Como é um almoço, nós fizemos uma mesa posta. A nossa mesa posta está linda, com os produtos da Ana Eli Acessórios. Essa roupa de mesa maravilhosa, ó, guardanapo, porta-guardanapo, tudo lindo, olha, gente. Arthur ou Ana Lívia? Que dúvida, né? Ó, esse bolo é da Simone Bolos. Vou deixar o contato de todo mundo aí, tá? No box de informações. Ai, tô cansada, subi correndo. Então vamos lá, né? Menino ou menina? Gente, meu coração tá ansioso. Aí eu optei fazer uma mesa verde água com rosa, pra ficar bem neutro, né? Bem assim, o rosa nunca é neutro, né? Mas vamos ver o que será, e daqui a pouquinho a gente mostra pra vocês se é, se será Arthur ou Ana Lívia. Não, né? Que menino? Que menina? É menina. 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 É o quê? Menina. O quê? Menino. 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 Gente, primeiro de tudo, eu quero agradecer. Peraí, eu tenho que dizer que era uma neta. Ah, uma neta. Então tá bom. Eu quero agradecer a Deus, primeiramente, por essa oportunidade que eu jamais imaginei na minha vida, de verdade, viver tudo isso de novo. Pessoas que eu escolhi pra estar comigo, que sempre estarão e são merecedores de viver cada momento aqui com a gente. Primeiro de tudo, antes de ser menino ou menina, eu quero muito que venha com muita saúde. Eu preciso que essa criança seja perfeita e com saúde, que traga alegria. E eu quero que a minha mãe faça uma oração. Aí depois a gente descobre o que, que é. Tá bom? Não, a senhora. Soberano Deus e eterno Pai, Senhor, que neste momento te agradeço por essa oportunidade que nos concedeu. Deus, peço que Deus grave por nós, seja ela homem ou mulher, mas que venha perfeita com saúde. É o que eu te peço neste momento. Amém. Vamos lá? Ai, Jesus, venda! É no 3, ó, é no 3, hein? Menino! Menino! E aí? É só girar! Só girar! 1, 2, 4! 3, 2, 1! Sabia! Olha aqui, ó, o Caio!
the closest friends. I didn't want no other, but this man has got a hand.